drop it low, girl. Patron in my cup, and I don't give a fuck, the better chick in the club right here. Here I go. Cara, o que a gente pode falar pra você? Não sei. Cara, eu te amo. Eu te amo, amigo. Eu também te amo muito. Muito, cara. A gente ama, tá, cara? Você nunca esquece de mim. Sempre quando você esquecer. Sempre quando você esquecer da gente, você vê esse vídeo, porque eu sou uma pessoa memorável. Então você sempre vai lembrar de mim pra se esquecer, né? Lógico. Então, amigo, ó. Beijo no teu coração. Eu amo muito você, cara. Então, Carol, eu tenho tantas coisas pra dizer que não saem palavras da minha boca. Eu vou cantar uma música pra você. Eu quero cantar uma música pra ela. Somewhere over. Tô de sacanagem, amiga, te amo. Beijo, tchau. Eu posso conquistar tudo que eu quero, mas foi tão fácil pra te controlar.